para os céus do Brasil. Definitivamente é tempo de Botafogo. O glorioso é campeão do Brasil. O Botafogo conquista o Brasileirão 2024. Cada lágrima se justifica. E um trabalho impecável. Uma aula do Botafogo na temporada. Jogadores e torcida em sintonia. Mais uma vez aquela catarse absurda que a torcida do Botafogo viveu em Buenos Aires e no país inteiro. E agora, pela primeira vez na história, no seu estádio, na sua casa, diante da sua gente, para definitivamente dizer que 2023 foi só parte de um caminho para chegar a essa conquista. E talvez essa imagem seja aquela que simbolize esse caminho dos últimos dois anos, o choro compulsivo do Adrielson. Jogou no ano passado, teve uma expulsão conturbada naquela vitória do Palmeiras. Isso tudo faz parte de um caminho de redenção, um caminho de reencontro com a história de títulos. O Botafogo faz a estrela solitária reluzente nos céus do Brasil. Chora, Arthur Jorge, comemora a torcida botafoguense. E aí o André recebendo o carinho do Arthur Jorge. Luiz. E a gente tem uma faixa aqui que diz: ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro. É claro, uma frase feita, né? Mas quero dizer o seguinte: o ano passado faz parte dessa... Olha o Joel Carli aí, que é coordenador. É, inclusive uma canção do magistral Belchior, né? Meu conterrâneo, grande Belchior, que nos deixou tão cedo. Termina o Bahia, do Jorge, essa imagem é marcante, é para sempre. O Bahia está na Libertadores, venceu 2-0 o Atlético Goianiense. Bragantino 5-1, Bragantino permanece na Série A. O Atlético Paranaense vai caindo. Aqui, a catarse coletiva continua. Festa da torcida do Botafogo, diga! Está chegando por aqui o Pantera Negra, o Luiz Henrique, que está com uma camisa especial. Luiz Henrique, que vai ser presenteado aí, premiado como craque do Campeonato Brasileiro. Só mostra a camisa pra gente, Luiz, por favor, que tá com a camisa edição especial aí, ó. O Black Panther, o Pantera Negra. Parabéns pelo título, mais um em uma semana. E tem fôlego pra mais, hein? É, contente com tudo isso que tá acontecendo aqui comigo no Botafogo. Desde a minha primeira entrevista, quando eu cheguei aqui, eu falei que o Botafogo precisa estar lá no topo, porque... é um clube que sofreu muito, então, graças a Deus, junto com os jogadores, com a comissão técnica, a gente está proporcionando isso para a torcida, então, isso é um orgulho para mim. Estou bastante orgulhoso de tudo que vem acontecendo comigo nessa temporada, uma temporada, uma das melhores da minha carreira. Só agradecer a Deus mesmo, a minha família, quem está ao meu redor, minha esposa, minha noiva, minha esposa, minha mãe, todo mundo. Só tenho que agradecer os caras que trabalham comigo, Cadu, o Fábio Leonardo, todo mundo, Cleiton. Só tenho que agradecer a eles, porque foi todo mundo que esteve comigo ali no momento de dificuldade e no momento de alegria também. Sempre esteve comigo, então só agradecer. Agora vamos disfrutar que somos campeão brasileiro. Cara, é muito troféu. Você está recebendo aí, ó, melhor atacante, craque do campeonato. Você tatuou a Libertadores na sua panturrilha, vai tatuar a Taça de Brasileirão. Quais são as próximas tatuagens que você está planejando aí, Luiz? Sim, sim. Eu queria eternizar essa taça na minha perna, porque é uma taça muito importante pro Botafogo, para mim. Libertadores, então eu queria fazer essa tatuagem, porque é muito difícil chegar até o final da Libertadores, então foi um sacrifício imenso da equipe, de todo mundo, dos torcedores, então por isso que eu queria eternizar essa taça na minha perna. Carlos, obrigado, Gil, querido. Parabéns pelo título, Luiz Roberto. Sim, porque a gente tem a definição do Brasileirão, a decepção dos jogadores do Palmeiras e a emoção do time do Fluminense. Tá aí o Thiago Silva, obviamente que
Nós sabemos que o Fluminense teve uma temporada muito difícil. Está lá o Marcão, que faz parte da comissão técnica permanente do Fluminense, que ganha do Palmeiras em São Paulo por 1-0. E o tricolor permanece, vai disputar o Super Mundial o ano que vem. O Fluminense segue na Série A. Quem caiu foi o Atlético Paranaense. Imagens de Belo Horizonte. Dali o Éder Aleixo, craque histórico do Atlético, do Hulk, que bateu o pênalti. E o Mikael, o goleiro, defendeu, mas o Rubens fez o gol na sobra. Lúcio Gonzalez lamentando. O próprio Mikael ali aos prantos. E aqui, Arthur Jorge comemorando, a torcedora do Botafogo também aos prantos. Temos a comemoração da grande torcida do Botafogo aqui em todo o Brasil, do John Textor, o papai do Glorioso. É. O abraço do Arthur Jorge com o goleiro John. A emoção que transborda. E você que curtiu a transmissão do Everaldo Marques para Palmeiras 0, Fluminense 1 em São Paulo. Que rodada, Everaldo! E meus amigos do Brasil, imagens aqui do Nilton na apoteose do Alvinegro. 15 dias que a torcida do Botafogo jamais esquecerá, conquistando e se juntando a uma galeria única, habitada por Santos de Pelé, pelo Flamengo de 2019. O único time, junto com esses dois, campeão na mesma temporada do Brasil e da Libertadores da América. 29 anos depois, conquistando o Campeonato Brasileiro, para emoção, para o extravasamento. E olha, jogadores do Bahia comemorando com a torcida do Bahia. O Bahia está na pré-Libertadores desde 1989, quando conquistou em 88 o título brasileiro, que por sinal, a final foi em 89, em fevereiro de 89, contra o Internacional. E o Gabigol chegou a 161 gols em 308 jogos com a camisa do Flamengo. 15 títulos conquistados e um gol hoje, um gol hoje, um gol da despedida ou de um até logo no Maracanã lotado, fazendo e rendendo homenagens àquele que se junta a Zico, a Maestro Júnior, a Arrascaeta e Bruno Henrique, com 13 títulos conquistados. Imagens da última rodada, imagens que marcam a conquista do Botafogo, a despedida de Gabigol, o rebaixamento do Furacão, o salvamento, a permanência do Fluminense, a catarse da torcida do Bahia, que desde 1989 não disputava a Libertadores e ela está de volta. A torcida do Bahia e o seu time querido. Palmeiras 0, Fluminense 1, Atlético 1, Atlético Paranaense rebaixado 0, Bragantino 5-1 no Criciúma, Cruzeiro 1-0 no Juventude, não foi suficiente. Bahia 2-0 no Goianiense. Vitória que bota o Bahia na Libertadores. E ainda tivemos Flamengo e Vitória 2-2. Fortaleza, mais uma vez Castelão lotado, 3-0 sobre o Internacional. Grêmio, Corinthians, 3-0 para o Corinthians. Finalzinho, Depay fez o gol. E o Vasco, que venceu com gols do Verrete, o Cuiabá, por 2-1, jogando na Arena Pantanal. Então, meus amigos, antes da premiação, vai começar agora. Aí, Luiz Henrique, craque do campeonato. Ah, troféu Roberto Dinamite. Será dividido? Não, teremos dois, evidente. Para Alejandro, do Vitória, e Yuri Alberto, do Corinthians. Savarino, que gol fez o Savarino hoje aqui no Nilton. E o nosso drone, o nosso drone. Vai mergulhando, cuidado aí. Pilota direito. Craques pilotando o nosso drone. Luiz, você citou uma faixa, né? Temos jogadores aqui falando, Luiz. Ao som de Bete Carvalho. Ó, Bastos e Barbosa falando aqui. Vamos lá, então. É muito orgulho, não é? Isso mostra que o trabalho supera tudo. E temos um grupo muito trabalhador, é motivo de orgulho. Não há palavra para poder descrever. Conforme o Barbosa disse, nós entramos na história do clube. E só foi possível porque a gente trabalhou muito desde o início da temporada. E não há outro caminho se não for o trabalho. E estamos felizes por isso. Bastos, Barbosa, vocês são dois representantes do futebol internacional, um angolano, um argentino, num clube que tem tanta história no futebol brasileiro, internacionalizando essa marca Botafogo também. E tem um Mundial por aí também, né, Marcos? Sim. Falei recém, é incrível. É um sonho. E hoje fiz realidade. A
Barbosa, a torcida, o Bastos, a torcida está muito preocupada com a tua condição. Como é que você está para o Mundial aí a partir de quarta-feira? Tenho melhorado dia após dia. Agora tenho que pensar em recuperar bem e voltar o mais rápido possível para poder ajudar o Botafogo. Na quarta é difícil? Como? Para jogar na quarta é difícil? Eu quero voltar o mais rápido possível. Agora tenho de respeitar esse processo de recuperação e quando estiver pronto, estarei à disponibilidade do treinador. Parabéns aí à dupla, a melhor dupla de defesa do Campeonato Brasileiro aí, Luiz. E quando você perguntou pro Bastos, vai jogar quarta-feira? O Bastos é angolano, tá, gente? Por isso que ele tem esse português com um leve sotaque diferente daquele que nós estamos habituados, né? E o Barbosa fazendo, balançando a cabeça. Sim, sim, sim. É lógico, né? Uma dupla que jogou demais, demais. Marlon Freitas, grande capitão. Rafael, 8 meses depois, voltando a ser relacionado. E a classificação, então, do Campeonato Brasileiro, a classificação final do Campeonato Brasileiro, ficou desta forma, então, que a gente bota aí pra você. O Botafogo, campeão, tricampeão do Brasil, 68, 95 e 2024, 79 pontos, que campanha. Palmeiras, vice, 73, Flamengo, 70, terceiro, Fortaleza, quarto colocado, 68, Internacional com 65, São Paulo com 59. Esses times estão na fase de grupos da Libertadores da América. Corinthians com 56 e Bahia com 53 completam os classificados, mas esses dois disputando a pré-Libertadores. Copa Sul-Americana, Cruzeiro com 52, Vasco 50, Vitória 47, Atlético Mineiro 47, Fluminense 46, Grêmio 45. Juventude com 45 e Bragantino com 44 não conquistaram objetivos para a próxima temporada. E rebaixados, o Atlético Paranaense, que disputou a Série B pela última vez em 2012, está de volta à Série B no ano do seu centenário. Criciúma, 38, Atlético Goianiense e Cuiabá com 30. Esses quatro últimos são os rebaixados para a Série B do Campeonato Brasileiro no ano de 2025. Santos, Sport, Ceará e Mirassol são os times que ascendem e vão disputar a Série A no ano que vem. Obviamente que o ineditismo parte do Mirassol, equipe do interior de São Paulo. E tinha até um novo-horizontino também do interior de São Paulo ali, ponteando, mas na última rodada perdeu a vaga conquistada pelo Vozão, pelo Ceará. Que volta.